Secador inteligente 3 em 1 sem fio vai facilitar a tua vida de um jeito que tu nunca viu. Olha só, ele remove poeira, passa pano e ainda tira aquelas manchas chatas do chão. É limpeza de 360 graus sem deixar ponto cego. E a tecnologia é surreal. Se liga nesse painel. Com um toque, ele mesmo faz a autolimpeza quando está em uso. Então nada de trocar rolo toda hora. Eu fiz até uma ceninha e o bicho é tão potente que limpa sozinho. Nem precisa de esforço. Tem base de carregamento e ainda te avisa quando a bateria tá fraca ou o reservatório secar. É praticidade de verdade. Tu faz o trabalho de horas no piscar de olhos. Moderno, portátil e potente. Sinceramente, depois que tu testa, nunca mais volta pro